Bom dia, meu nome é Roseli, sou educadora artesã da Fábrica de Cultura de Sapopemba e venho apresentar para vocês essa toalhinha de lavabo bordada em linho. Os raminhos, umas florzinhas aí. É assim, vocês vão fazer os galinhos com ponto corrente. Ponto corrente. Deita aí, Nina. Pontinho corrente. Vocês voltam. Vamos fazer os galinhas, as folhinhas. Com ponto margarida. Só assim. Um ponto corrente maior. Esse seria sendo o ponto margarida. Agora a gente vai fazer a florzinha. Aqui nessa menor, a gente vai fazer o pontinho atrás. Na flor maior, a gente só vai fazer um caseado. Ela todinha. Caseando. Com
acompanhando o risco da flor. Depois um chumazinho de algodão. Só como não dá pra... Branco no branco não vai aparecer, né? Mas vocês vão cozinhando. Agora, tá vendo? Então, sendo maior, isso aí vocês riscam a mão, não precisa, não tem um desenho aqui que foi feito. Aqui também, ó, a gente vai fazer com a linha pontinho atrás, só pra dar uma, da onde ela tá saindo. Você põe um risquinho só no meio da folha da outra. Aqui vocês, nesse pedacinho, vocês vêm assim, ó. Só um pontinho um preto. Como se fosse fazer. E aqui a mesma coisa. Na outra, faz igual. Olha lá. Tá vendo? E aqui a mesma coisa. Essa aqui. Então, uma toalhinha de lavabo. Né? Pendura lá e fica assim. Faz a cor que quiser também. Bom. Então.